Dessa guitarra Parker. É uma guitarra muito leve, bem diferente, design super moderno, acabamento impecável e o conforto é fantástico. A madeira dessa guitarra é muito boa, os captadores são Semodanka, esse aqui é um Jazz e esse aqui é um JB. A ponta dela é bem diferente, material bom, tem tarraxas com trava, push-pull para defasar o captador da ponte, chave de três posições e aqui o volume e tonalidade. Vou mostrar aqui se vocês veem. Traseira dela, bem diferente do design, muito leve. Vocês viram no início do vídeo, tá? Um pouco do som dela, com drive. Daqui a pouco também eu mostro os pedais, os efeitos que estava usando. Tá com um pouco com som clean para vocês ouvirem. Do braço e da ponte. Uma palheta, né? Da alta sonoridade. Agora com o captador da ponte, vou colocar um chorus aqui. Tá legal. Aqui a distorção, vamos ouvir o som. Compuxa, né?
os pedais de efeitos que usei lá no início do vídeo. O noise suppressor, para cortar algum ruído. O drive veio do Bogner Ecstasy, nessa configuração aí. A chave do Structurino 100, do pre-EQ no N, do modem tight e o Variac no off. Delay veio do pedal H9 Max Eventide. Também o chorus que eu usei durante o vídeo veio dele. A distorção veio do TS1. Não usei amplificador, usei esse guitar preamp que tem simulador de gabinete com saída ligado na placa de áudio. Foi uma breve demonstração da guitarra Parker. Espero que você tenha gostado. Quero agradecer ao meu amigo Lucas Brito por ceder essa guitarra. Muito obrigado, meu amigo. Tamo junto. É isso aí, galera. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Dá aquele joinha. Aciona o sininho. Compartilha com os amigos também. Continue assistindo os vídeos de Valdir Rocha. E a gente se encontra por aí.